paixão, um passarinho pra sua família, pro seu lar. Varejão, passarinho. Mais uma resenha esportiva com meu amigo Vinícius Lunardi, o mini repórter, hoje num dia especial, porque afinal de contas não dá para fazer uma resenha sem falar daquele time magnífico, aquele time maravilhoso, aquele time que quase perdeu pro Sertãozinho ontem, não é, Vinícius? É, foi um vira. É, como é que foi o jogo? Conta para nós como é que foi o jogo de ontem, do Palmeiras. Bom, o Palmeiras ganhou, tava 1-0 no primeiro tempo, o belo passe do Pierre, o Leno chegou cara a cara com o gol, ele foi igual 1-0. Pro Palmeiras? É. Ah, e depois? E o Sertãozinho deu uma bola na trave e entrou. É. O Mendes. 1-1. 1-1. Depois? 2-1 foi com pênalti de Nunes. O seu pai não quer que fala. Direito. Seu pai não quer que fala, mas o Marco foi mal naquele pênalti, não foi? Ele foi pro canto esquerdo e a bola foi no canto direito. Tá certo. É, foi pro abafa e derrubou o jogador também. Eu vi também. Aí depois o cruzamento de Leme, toque de cabeça com o Leandro Xavier. Aí ficou quanto? 2-2. 2-2. Aí o 3-2 foi nos acréscimos, o último lance. Também o cruzamento do Lene, o toque foi do Cleiton Xavier, a bola, o goleiro deu um desvio na bola, a bola foi no gol. É esse que ele matou no peito? 3-2. Né? Ele matou no peito, sim? É. Aí, muito bem. 3-2. Você tá meio gripadinho hoje? Sim. Né? Mas mesmo assim, nós estamos aqui no batente. Vamos ficar muito felizes com seu pai. No domingo? Ah, o que aconteceu no domingo? São Caetano e Corinthians. Ah, quanto foi o jogo? Corinthians ganhou, né? 1-0. O cruzamento de Elias e o Dentinho deu uma cabeçada forte que o goleiro nem conseguiu pegar. O goleiro olhou pra achar a bola. Certo. Bom, o Vinícius, esse meio de semana não vai ter jogo do Campeonato Paulista, né? Libertadores e Copa do Brasil. Ah, e quem que vai jogar na Libertadores? Nacional do Paraguai e São Paulo. Ah. E quem vai jogar com o Corinthians é o Medellín. Independente. O Flamengo é a Universidade Católica. Ah. E na Copa do Brasil você lembra alguém? Quem que você lembra? Só o Palmeiras e Paysandu. Paysandu? É. Nossa, mais um. Paysandu. Será que ganha do Paysandu? É. Uhum. Vamos, tomara, né? Quem? Tomara. Quem? O Sampaio Correa. O Correa vai enfrentar ou Confiança ou Fluminense, né? É, eu não faço a mínima ideia, mas já que você falou, agora já estou sabendo. Beleza? Nós falamos aqui na nossa resenha esportiva em nome de quem? A G-Credit do Aguinaldo Navarro. Beleza, fala Aguinaldo Navarro de novo com o nariz estampado. Aguinaldo Navarro. A gente volta semana que vem. Tchau, ministro. Tchau. De Macon para o Mundo. Sua empresa vista diretamente no portal e postada no YouTube. Anuncie e seja visto por mais de 10 milhões de acessos por ano. Faça parte desse sucesso. Portal Process.